Pegar uma água aqui. É muito bom. Pegar uma água ali que tá calor e sem água não dá não. É. Sem água não dá de jeito nenhum. Eu vou ter que cortar essa galha de pau aqui, ó. É. Lasquei a cabeça um bocado de vez aqui, ó. Destrova, né? É. Uma cabeçada nisso aí dói, viu? Olha o quintal aí, ó. Não, o quintal tá acabou. Sim, rapaz, essa jaca tá madura aqui, ó. Olha aí, ó. Eu falei, ó, caiu, ó. É duas. Ó, essa grandona aqui, ó. E a pequenininha. A pequenininha já caiu aqui, ó. Apodreceu, gente, olha. É. Nós perdemos essa jaquinha, não acredito. Até o Beethoven veio aqui comer jaca. Pera aí, Beethoven, deixa eu ver se presta. Tirar um pedaço aqui pra mim. Eu falei pra tu, Maria, logo cedo tá armadura. Ó, tem um bag aqui bom ainda, olha. Pega lá aquele pó na igreja. Aí, pessoal. Tá se estragando jaca aqui no quintal. Aqui tá boa. É. Sair daqui que os cachorros querem comer. Esse daqui, meu, quando nós comer, acabou. Rapaz. Tá caindo jaca, tá estragando, gente. Tá estragando jaca, gente, no quintal. Que isso? Isso é pecado, rapaz. Essa aqui estragou. Estragou mesmo. Aí, ó. Come, Beto. Come, Beto. Aproveite, Beto. É só hoje, Beto. Aproveite. Tá acabando. Cadê a outra aí? Aquela mais pequenininha ali, ó. Olha aí, pessoal. Essa jaca aí, ó. Eu fiz um vídeo e eu mostrei que tinha uma lá em cima que ia cair, ó. Caiu, ó. Tem essa e estragou. Tem essa verdinha aí, né? Olha o pau lá. Dá pra ficar. Essa tá boa. Vamos derrubar. Vamos derrubar, não vamos deixar destruir não, vamos deixar estragar não. Quanto muitos estragam, tem gente passando necessidade aí, viu? Não me estragar não que é pecado, viu? Vamos lá, aí ó, pega essa tabica. Mas logo agora vocês podem terminar. É, aquele pau maior lá que ainda não. Isso alcança não? Eu não sei, gente. Cuidado aí. Não pode coisar, alcança sim. Olha aí, ó. Opa, olha. Tá bichinha tá boa, vou dar um pause na câmera aqui. Aquela ali, ó. Olha aí, pessoal, aí, ó. Rapaz, perdendo um jaca assim à toa, menino. Ah, menino. Chega, rachou a bichinha. Pois é, tinha jaca estragando no quintal, olha. Isso é pecado, isso não pode estragar as coisas, porque tem gente passando necessidade aí fora. Isso é pecado. Vou pegar uma faquinha aqui. Olha aí, pessoal. Nordestino doido aqui emenda tudo, ó. Tá aí os embu no fogo, vai fazer embuzado, ó. Quando ele ferver a água aqui, amolecer ele. Vai separar da água, vai pôr ele num prato e vai começar a espremer ele com a colher que vai sair o caroço todinho. Aonde vai pôr um pouco de açúcar e vai mexer aí com o leitezinho. Aí isso vai ficar um sabor tremendo. É chamada a paçoca de embu também, é embuzada de paçoca de embu. Vamos lá partir a jaca lá que a velhinha tá brincando não, tá lá. Vai, veludo. Vai, vamos pra lá, vamos pra lá.
O negócio tá se enferrando no cabo, melando o cabo todo. Vai, Velu. Velu tá uma bola, olha. Ah, eu raquei uma semente. Nós meteu, meteu comida nele. Virou uma bola o cachorro. Tá gordinho. É. Ó. Segura aí, Maria, pra nós partir. Ah, que bom. Opa, olha aí, ó. Uia. Muito bom demais. Essa tá uma delícia, hein? Nossa, tá boa mesmo. Tá uma delícia mesmo. Não, olha lá, ó. O outro lá tá roendo lá, ó. Os dois, ó. Beto, olha lá, ó. Cortar o bambão dela aqui, ó. É. Vai, pode pegar aí, ó. Pode pegar, dona Elza, hein? Pega aí, dona. Eu já botei o pesadelo no fogo, tá lá, cozinha. Ah, você pôs? Fui. Quero ver, Maria. Tá. Será que vai gostar? E aí, Maria? É, amor. Também sou filho de Deus, né? Também sou filho de Deus. Você é. Mas nós já tá comendo um jaco, ó. Mostra a jaca aí. É. Muito bom mesmo. Tô sim. Tá. As meninas estão lá dentro? Tá. Um filé ao cano lá. Pode comer à vontade aí, né? É melhor dar esse pedaço pra ela aqui, ó. Dá pras meninas lá, tadinho. Ela fica pra lá, as duas. Deixa aqui quando eu for. Nada é, tira, suco. Cuidado, põe a mão, não. Vem. Aí, ó. Come aí. Com uma vontade aí. A outra tá deixando coisa pra você lá ou não? Não, tá tomando banho a outra. É. Eu botei um negócio lá. Depois eu vou lá ver. A senhora só vai quando nós comer aqui lá. Vem senão não sobra. E vocês não vieram, não vai sobrar nada aqui, ó. Cuida logo, corre aí, ó. Vem, Tatiana. Até o veludo tá aqui comendo, ó. O veludo já pegou o garfo dele, ó. Não, não, o veludo, o pingo, o Beethoven, tudo com os garfinhos na mão aí comendo. Olha lá, ó. Tem um grandão. Toma, marra aqui. Aí, ó. Vê se o veludo brinca, ó. É só a dele ali, ó. É. E aí daquele que for lá mexer, ó. Pra você marra aqui, deixa que ela sai de banheiro depois de quando. Pega esse pau, bota. Cachorro tá comendo jaca, gente, aí, ó. Pega aí, perigoso, precisa dar o pé em riba. Não é fim do mundo, não, é que ele é sabido mesmo. Cadê a chave? Cachorro treinado, né? Nordestino, nordestino treina. Os paulistas também treinam. Eles comem sim. É que nós gostamos do mato. Ensina os bichos comer o que é bom do mato. O cachorro ali é índio. Tá bonito. O cachorro ali é índio. Então, vem aqui. E ele rompeu, ó. Uhum. Delícia, né? Uhum. É. Essas coisas, é até diferente isso daqui também, né? É. Falei pra ela. Ela falou, agora deixa eu fazer se tiver salário do ano. Ei, pessoal do YouTube, vocês não vão querer mesmo? Rapaz, pra eles pensarem um negócio desse. Vamos comer, gente. Que é isso? Uma delícia. Aí, mãe, corta aí. Até logo, pessoal. Tô indo, chegou da chuva. Tá louco, o povo que gosta de comer, gente. É o pessoal aí. Não sei onde que é, se é pessoal sítio. Tá. Se é que é sítio, sítio, o que é? Quem que tem a chácara mesmo é a... Quem que é mesmo? Quem que tem chácara aí? Não, a irmã da Santina aqui, logo quando desce do velório. A outra, essa da jaca é pra lá. Leva nós lá, leva nós e lá. E depois tem pra lá. Mas é bonzinho de boca. Mas nós não... Acabou a jaca agora. Que ela tinha falado pra mim... A Selma também, né?
A Célia? Eu falei assim. Ah. Deixa eu guardar aqui. Falei, agora. Agora que você falou, falei, agora que você trouxe, você não falou antes, ó. Eu tinha pedido pra eles, falei, agora também lá acabou, né? Na dela também tá, tinha acabado, agora deixa quando vai de novo. Vou pegar, ó, tá cheio de baga aqui, ó. É delícia essas coisas. Eu também gosto. Pode comer à vontade aí. Eu vou correr pra minha rede, que a minha barriga tá já estourando. Já comi hoje, menino, já comi. E é porque ainda bem que eu tô tomando um produto aí. Uma erva medicinal, senão eu tava com a barriga estourando. Seca a barriga aí, deixa a barriga do cabra sequinha. Mas eu como, viu? Eu não brinco, não. Nordestino, né? É, pessoal. Festa tá boa. Eu vou ter que dormir um pouquinho pra trabalhar na estante. Hoje é domingo. Domingo é 7 horas que tem que estar no ponto. Certo? Um abraço aí. Até logo, pessoal. Se inscreva aí. Lembrando que você não é obrigado não, tá certo? Só se você quiser se inscrever, se inscreva. Se quiser contar comigo, tô aí, né? Você não é obrigado não. Você é livre. Fica à vontade, tá certo? Mas se você se inscrever, seja fiel, não saia não. Ajude nós aí que eu te ajudo também, certo? Um abraço aí do nordestino mais doido do Brasil. E é o Justino Nordestino. Certo? Um abraço, até logo. A velha preparando aí, ó. Tirando a água e colocando ali no leite, ó. A velha não quer ficar famosa não, tem vergonha. A câmera tem medo de ganhar dinheiro, ó. Eita, pensem. Só o velho mesmo, só o velho. Agora ali vai amassar certinho com o leite. Menino, eu já tô babando, já tô babando. Pensa, igual aqueles cachorros que não tá meio atrapalhado. Babando. pra comer a buzada, olha lá. Oxi, saindo água da boca. Meu Deus do céu, não deixa eu pegar um pano pra limpar essa água. Meu pai do céu. Eita, a boca é quente, olha lá. Aqui a boca é quente, meus irmãos. Aqui a boca é quente. Ei, Tati, aí, ó, você sabe o que é isso? Acho que a Tati sabe, que ela é de Minas, né? Imbu, isso é imbu, imbu verde, fazendo embuzada. Embuzada e paçoca de imbu. Pense, menino, pense. O nordestino, quando vê, cresce até o olho. Mas é bom demais, menino. Tem pessoas que inventam de comer até com arroz. Eu nunca vi um negócio desse. Um trem esquisito. Eu não como não com arroz, eu como paçoca. Gostoso demais. Mas tem pessoas que misturam no feijão, na comida e comem. Pensa. Olha, a venha cheia da suada, menina. Sério? Para, não gosto disso não. É sério, bota pra lá. Isso tem dinheiro igual pedra. Para de brincar com essa história de dinheiro igual pedra. Tá repreendido. Tem que ter mesmo, mas não tem que falar isso aí não. Eu não tenho um real furado. Se pendurar de cabeça pra baixo, não cai é nada. Sabe o que cai se pendurar de cabeça pra baixo? O boné. Aí o boné cai. Mas olha, vou dizer, uma história aí de dinheiro, um bandido entrou na casa, levou tudo que tinha de fio, até a teia da casa decidiu levar. Foi feio o negócio, foi, o negócio foi de... Aqui mesmo, nessa casa aqui onde nós moramos, sete vezes levaram a energia. Eu não sei como é que não levaram o poste nas costas, não sei mesmo, não entendo. Pega o leite. Olha o leite aí. Não, o leite tá ali. É um leitinho aqui pra tomar. Acabar ficando um velho, tem que tomar um leitinho, senão não aguenta não. Não aguenta não, é sério, acaba. Vai ficando velho, menino. Leite tem cálcio. Eita, tá bravo. Olha. Bate na geladeira, é a mesma coisa de bater no coração. Ó. Geladeira da maçã, ó. Aí, ó. Abre aí, bota aqui. A
Abri um leitinho aqui. Eu vou tomar um no gogó no instante. Abre no dente mesmo, rapaz. Tá brincando, tem que abrir no dente. Vou dar uma faca aqui. Pra nós cortar aqui. Perigoso cortar a barriga. Não parece cortar, é abrir. Se escapulir aqui com a barra com o peito. Uma vez eu tava molhando a faca no frigorífico, passou direto com a barra com o dedo. Ah, eu não sei abrir esse trem, não. É sério. Segura aí, vai que eu abro. Eu não sei não, velhinha. É sério, velhinha. Ó, vamos. Eita, é dica. Olha aí, pessoal, como é que abre uma caixa de leite, ó. Eu tô amarrado, agarrado com as duas mãos. Eu agarrado com as duas mãos, a velhinha com o dente. Eita, trem duro, trem mesmo. Rapaz do céu. Ele vai derramar o leite na geladeira? Não vou abrir o dente não, que é falta de higiene. Vou dar um pause aqui, nós abrem. Nenhum resto encontrado no local. O velhinho tá velho demais, vai tomar um leitinho pra ver se melhora a situação, homem. Tá feio demais. Dá um leitinho aí, velhinha. Poxa, mas menino, e não, é? Tá brincando com o velho? Poxa, essa tá lotada, menino. Eita, quase que derramou o leite. Pinguinho de leite aqui, ó. Eita, aqui. Aqui é biruto, menina, que se deixar fazer... se deixar fazer vídeo, nós vai passar o dia. Poxa, ó. Não. Brincar é bom, mas vamos falar do que é bom, ó. Todo dia, mas todo santo dia, lá no norte, quando o pessoal ia tirar leite, eu encostava com uma lata de óleo. Sabe aquela lata de óleo antiga? De lata mesmo. Hoje não pode usar mais lata de óleo. Hoje usa na garrafa de plástico, mas antigamente era uma lata de ferro, de alumínio. Todo dia eu pegava um litro, meiava de açúcar, ia pro curral das vacas. Era o zaqueiro tirando leite e eu encostado. Cadê meu leite? Aí ele já ia espremendo o peito assim, ó. Tch, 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 e enchendo, chega e espumava assim, eu só assim, ó. Só dava uma balançadinha assim de vez em quando, assim, ó. E só. E toma pra dentro. E toma pra dentro. Pensa. Pensa no sambudinho que eu era. Barriga chega e dava assim, ó. Fiquei tão barrigudo. Precisou de uma carriola pra levar a barriga, porque eu andava assim, ó. Foi feio. Por isso que eu tenho que tomar o café marido aqui, pra emagrecer. Mas falando nisso, tô tomando leite sem açúcar, misericórdia. Aí não dá, né? Vixe, ia limpar o suor. O pano de prato tá repreendido. Deixa eu dar um pause aqui, homem. Fala, meu pai eterno. A idade vai chegando. Aí, pelo amor de Deus. Vamos continuar na ambuzada. Vamos lá. Pega lá a peneira. Pega lá. Vou pegar. Deixa o povo ver aí, ó. Olha aí, pessoal. Pensa que duliça. O velho chega, corre suor pelo canto da boca, canto dos olhos. Vou pegar uma peneirinha aqui. Terminando todo aquele processo que você viu ali, ó, cozinhou, coou, botou numa vazia, machucou. Agora você pega uma peneira dessa, ó. Pega uma peneira dessa, ó. Limpa, claro. Bastante higiene. Olha lá. A veinha tá aqui, tá o suor comendo, ó. Gente, olha. Ei, veinha, tu nunca viu boca quente, tá o suor descendo no olho aí, ó. Porque essa velhinha é arrancadora de toco, menino. Eu conheci ela arrancando anil. Você não sabe o que é anil não, pessoal. Anil e brauna. Também a catingueira. Né? O anile, a catingueira, o mororó, a brauna, a quixabeira, amburana de cambão, amburana de cheira, jurema, pereiro, bonome, juazeiro. E madeira de tudo quanto é tipo. Pau, ferro, braão, todo tipo. Essa velhinha arrancava aí no dente, ó. Olha o braço até hoje, ó. Pense. Quando ela levanta o braço assim, eu já tô lá. Pense, eu espero. Rapaz, acho que tem alguma coisinha aqui pra eu morder já, hein. Já tem alguma coisinha pra eu comer. Fala, meu pai, que ansiedade. Um tal de ansiedade aí, ó. Uncia o dedo. Tem tudo aqui, ó.
Pra nós morder. O camarão. Eita, meu pai eterno. Não lembrava do camarão, gente? Meu pai eterno. Olha. Misericórdia, camarão. Eu não tinha percebido, não tava lembrado, meu pai do céu. Vai lá, meu pai eterno. Tô ficando doido, hein? Oxe, nem lembrava. Repreendido, tá repreendido um trem desse. Não lembrava do camarão. Também, tu faz tuas coisas dele. Aí, ó. Bota aqui dentro, bota aí. É dois fazendo um negócio aqui. Pra machucar, nós já teve que entrar dentro com botina e tudo. Dentro da panela. Com botina, com tudo. Até óculos nós usamos pra nos afogar. Mexe aí. Ih, bota essa. Tá, pai. Que higiene é essa, gente? Bota isso pra lá, viu? Além, que higiene é essa, hein? Oxi. Os dois pés dentro. Os dois pés dentro. Não. É com a mão, aí tem mão limpa. É mão de moço, mesmo, mão de jovem. Mão de jovem é limpa. Toma um pouco de açúcar. Oxê. Para de... Você é doido. Pois a jovem tava com dois pés dentro da saco. Dentro do prato. A jovem tava dançando dentro. Para, meu filho. Não, tô gostando disso, não. Meu pai eterno. Ei, deixa a jovem terminar ali. Deixa a velhinha terminar ali. Que eu tô doidinho pra comer, não vejo a hora que termine. Aí nós vamos filmar mais aí, peraí. Tô bom, bota um pouquinho na tua mão. Se lambe, tem. Não, me vira assim. Vira assim, coisa. Como é que foi? Provar aqui, pessoal. Meu pai eterno, tem que lamber a mão. O povo faz isso mesmo, né? Eles preparam comida. Aí tem que lamber assim, ó. Uma coisa pra engolir a mão. É bom. Tem gente que põe assim na mão, assim, ó. Eu acho ceboso isso aí, gente. Eu acho que é falta de higiene, não sei não. Põe assim na palma da mão, assim, nem na palma, é aqui, ó. Aí só vê o cara passando a língua assim em cima. Lambendo o braço. Sei não, hein. Eu acho que o ideal é aqui, ó. Mas aqui, ó. Lambendo o braço, pelo amor de Deus. Tá pronto o negócio, velhinha? Uia. A velhinha dançou um samba dentro. O negócio foi bravo. Poxa, tá tampando o fone de ouvido, ó. O alto-falante. Tava tampando o alto-falante, não ia ouvir nada. Por isso que tem vídeo que não faz nada. Aí eu peguei, eu disse assim, ó. Vou pôr um pouquinho de açúcar. Vou pôr só um pouquinho de leite, porque depois eu pego mais leite. Aí quando eu voltei lá... A velhinha já tinha usado as duas caixas de leite, hein? Pelo amor de Deus. Olha, não ficou nada. Pra eu tomar mais um pouco, eu tive que misturar um pouco d'água e aí vou tomar. Tomar esse leite é pra deixar lugar pra tomar a embuzada ali, ó. A paçoca de embu. Olha a embuzada, a paçoca de embu, ó. É... Ei, povo nordestino, cadê os nordestinos aí? Pensava que nós estávamos aqui em São Paulo, não ia comer em boa. Embuzado aí, ó. Tá engano. Lembrando disso, né? Obrigado, Wilton. Primo velho aí. A Mari, nossa prima também. E o parente dele que veio aí do norte aí. E trouxe pra nós em boa aí, ó. Muito obrigado, tem que agradecer, né? Eu tava esquecendo. Fazendo muitas pantarmas aí, esquecendo de agradecer o varão aí, ó. O casal aí, né? Não pode esquecer, não. Bora, vamos lá. Como é que eu vou encerrar o vídeo? Que o vídeo tá muito comprido. Isso aí, oxe. Bora? Bora, filho. Tu vai derramar com essas graças. Mas não posso encerrar sem tomar, não. Tem que encerrar com um copo no bico. Tem que encerrar com um copo no dente. Aí, ó. Ah, então já vai pôr teu copo no dente? Tomar esse leitinho aqui rapidinho. Deixar de gula, hein? De pé. Isso é pecado, gula.
Não, mas não é... Comer bem não é pecado, não. Pecado é destruir ou jogar no mato. Oh, meu pai eterno. Eita! Falei-me. Então eu dei uma rodada assim pra, adoçar o copo. E ele derramando. Pedro vai derramar esse negócio, né, dessas arruidinhas? Arrebentou, filho. Ai. Bora, Maria. Cadê o meu, Maria? Bora, Maria. Põe o meu, Maria. Põe o meu. Ó, ah, Beto, vai ficar também, ó. Sai, Beto. Não, é fora de higiene, mesmo. Ei, Beto, pode voltar. É, isso aí é verdade. Betovinho, eu gosto de você, meu compadre. Mas você não pode estar entrando lá, não, que você sabe que é falta de higiene, né? Falta de higiene, você também. Volte. Vou te dar o teu, Beto. Fica aí, viu? Fica aí depois do seu, tá bom? Fica aí. Vou comer o meu agora. Né? Põe aí, velho, o meu que eu vou lá pra rede descansar. Tá ficando tarde e o velho não aguenta ficar muito parado, não. O velho tem que trabalhar. O velho tem que trabalhar, porque o negócio não tá fácil pra ninguém. Pra ninguém. Viu? Ei, pessoal, aí, ó. Como vocês podem ver aqui, ó, foi tirado todo o caroço, ó. Vendo, ó? Foi tirado todo o caroço aí. E aqui é que tá a embuzada. Pense, menino, pense. Nordestino, velho, nunca mais tinha comido isso. Tem até medo de cair o dente, viu? Porque fazia tempo que eu não comi isso aqui, ó. Vou botar aqui. Um copo e meio tá bom que, velho, não como mais muito mais não. Antigamente comia até muito, mas hoje acabou. Acabou, velho. Agora eu botei um pouquinho de farinha e vou lá pra rede me balançar. É, embuzado. Embuzado de embu, marmelada de marmelo. É isso aí. Tem farinha demais, parece. Ô, meu pai do céu. Ô, meu pai eterno. Pensa, parece uma coalhada. Não sei se vocês já comeram coalhada. De leite. Com farinha. Pensa na maravilha. Pensa na maravilha. Botei demais mesmo, olha. Essa é a ambuzada. De imbu, viu? Embuzada, paçoca. Eu acho que essa não é paçoca não, essa é embuzada mesmo. Paçoca é outro tipo, né, Maria? Botei farinha demais, gente, não pode não, ó. Ih, Maria, virou foi pirão. Rapaz, o meu virou foi pirão, Maria. Vamos pôr um pouquinho mais aqui, ó. Pra não matar o velho. Só pra... Não, acho que tá bom. Não, tá, tá bom. Tá bom. Virou um pirãozinho, era pra... não é assim não. Eu botei farinha demais, meu pai até. Vou me deitar. Beethoven quer um pedaço, mas não vou dar. Botei farinha demais. O meu botei farinha demais. Vai, Pingo, vai, Pingo. Os cachorros querem tomar. É gostoso. Não, obrigado. Tá bom demais, nossa. Fazia uma delícia. Fazia uns 20 anos que eu não. Fazia uns 20 anos que eu não comia. Isso. Ou mais. Eu nunca comi. Agora é comer, com esses bichinhos reberando não dá não. Aí. Depois eu dou pra vocês também. Põe pra você mesmo. É, eita. Ele é coisa árvore grande ou árvore pequena? A área verde ainda não. Tem que ser maduro. Olha aí, pessoal, ó. Muito saboroso. Bem azedinho. Muito gostoso com leite, olha. Aí chegou na vida do urso. Aí as duas eram enquadradas assim no chão, tipo uma caixa, com um negócio assim. Aí o homem falou assim, o diretor da empresa, disse assim pro pegar a receita, pessoal. Aí falou
Agora o difícil é achar, né? Aqui só no norte nós achou. Eu achei um pé ali, mas quando o caba viu que era comida, que era coisa de comer, que ele achava que era um pé de veneno. Aí ele não deu mais não, menino. Mas menino, o negócio daqui tá é bom. E não, é? Um abraço aí, pessoal. Até logo. Vou descansar aqui.